E aí, pessoal, a comitiva está completa. Primeiramente, agradecemos ao deputado federal Jair Bolsonaro, deputado Luiz Nishimori, por essa honra de trazer a comitiva aqui para a nossa cidade, para o Izumi, que compõe a comitiva do deputado federal Eduardo Bolsonaro também, muito obrigado. Deputado federal Onyx Lorenzoni, muito obrigado. Deputado estadual Flávio Bolsonaro, muito obrigado. Também o professor Abraão e Arthur de Bragança também estão presentes. Muito obrigado pela presença. O Gustavo... Não. Ok. Então receba com uma salva de palmas. Jair Bolsonaro. Para dar início ao nosso evento, eu passo a palavra para o deputado Luiz Nishimori, que é o presidente da Liga Parlamentar Brasil-Japão. Por favor, deputado. Boa tarde a todos. Bem animado, né? Boa tarde, gente. Boa tarde! Konnichiwa! Como é que você está? Muito bom aí. Bom, eu quero ser aí, a minha saudação vai ser bastante objetivo possível, mas eu não poderia deixar aqui eu saudar cada um de vocês, amigos e amigas daqui da cidade de Izumi, né? Pela primeira vez que eu estou passando por aqui. Quem trouxe eu aqui em Izumi é o Bolsonaro, com certeza ele é que me trouxe aqui. Então, agradecer você, agradecer o Makuta, a todos vocês que organizaram esse evento. Aqui aí o meu amigo Frank, tá o Nelson, o Sato e o Muranaga, todos eles estão aqui, né, dizendo a nossa alegria de estar aqui, né, nessa reunião. E agradecer a cada um de vocês pela essa presença. Estou aqui com o deputado, lógico que nosso... O futuro presidente da República, pré-candidato a presidente, Jair Bolsonaro, Eduardo, o deputado Eduardo Bolsonaro, o Flávio também, aqui estava aqui Flávio e o Bolsonaro, e o deputado estadual do Rio de Janeiro, é o Carlos Bolsonaro, e o meu amigo aqui, o grande comandante aí, o deputado Onyx Lorenzoni, né, nós viemos aqui, na verdade, para conhecer a educação, quer dizer, aprender. Ele tem uma muito humildade e aprender a educação e inovação e a tecnologia do Japão, tá? Amanhã nós teremos um encontro com no Ministério da Educação e também ele vai fazer uma palestra no Keidanren, que todos vocês conhecem, CNE, Confederação Nacional de Indústria do Japão. E mesmo com, logo depois, nós teremos um encontro com o deputado Takeo Kawamura e o vice-primeiro-ministro Taro Aso para trocar de ideia na questão da relação bilateral entre Brasil e Japão. Então, a viagem está sendo muito boa. Nós tivemos em Hamamatsu e tivemos como esta, encontro fantástico, troca de ideias. Né? Isso que nós queremos aqui. Tá? Então, não vou alongar mais. Só quero dizer o seguinte, o Brasil está difícil realmente, tem muitas coisas erradas. Temos que mudar o Brasil, tem que melhorar o nosso Brasil. Intenção nossa é isso, com certeza nós vamos conseguir fazer isso com tempo. Na próxima, presidente da República é muito importante para o nosso Brasil. Está aqui o meu amigo, futuro presidente, pré-candidato a presidente da República. Muito obrigado.
passar o microfone para o deputado Onyx Lorenzon. Gaúcho. Bom, muito obrigado, primeiro, por todos vocês estarem aqui nesse final de tarde, início de noite. Essa é uma, é um momento muito rico para todos nós, na medida em que nós, desde hoje pela manhã, estamos conversando, aprendendo, trocando experiências com os nossos irmãos que estão aqui. Eu quero dizer duas coisas. E eu vejo muitas crianças aqui. Eu sou pai de 4 filhos meus e uma adotada. O Brasil é um país onde há muitas décadas um pai ou uma mãe não pode apontar para o presidente da República e dizer que ele deve ser um exemplo para o seu filho. Chegou a hora de mudar. Vocês vivem a experiência de viver num país irmão, mas que não é nosso. O sonho da volta está sempre dentro do coração da gente. Está falando um filho de imigrantes italianos de terceira geração. Eu compreendo isso, porque eu vivi isso na minha família. O que nós estamos tentando construir no Brasil, com esse homem que está aqui, é resgatar exatamente isso. Honra, orgulho, respeito, seriedade, honestidade, enfim, valores que são essenciais para a família e para uma nação. Ele é a nossa esperança. Cada um de nós pode contribuir para que essa esperança seja uma realidade. E ele veio, aceitou vir à Ásia, ao Japão, à Coreia, à Taiwan, para aprender com países que construíram a partir da educação e da geração de nova tecnologia, futuro, emprego, renda, qualidade de vida. Nós, brasileiros, somos ricos, recurso mineral, água, território, mas nunca, nenhum governo olhou para os brasileiros com a esperança de que ali estava, naquele capital humano, o caminho para a prosperidade. Pois Bolsonaro vem aqui em busca disso, com humildade, com fé e com esperança no nosso país. Por isso, em nome da nossa comitiva, eu quero agradecer a cada um de vocês. Vocês também estão nos ajudando a construir esta história. Estão abastecendo o coração e a mente dele com o carinho que vocês trouxeram nesta tarde. Vocês têm certeza, nós vamos para uma guerra lá, mas vai ser a guerra do bem. Porque sempre, no momento que ele chegar à presidência, o Brasil vai estar acima de todos, de tudo. E Deus vai estar acima de todos. Até a vitória. Boa tarde, japonês. Estou aprendendo um pouquinho também. Eu sou Eduardo Bolsonaro, sou o terceiro filho do Jair Bolsonaro. Então, eu não sou o mais velho. O mais velho é o Flávio, depois o Carlos, depois sou eu. Em que pese a careca entregar um pouquinho. Tem mais 2 menores. Né? Total de 5. Para não perder a conta, ele chama de 01, 02, 03, 04, 05. Gente, eu me apresento, estou no meu primeiro mandato. Então, se me apresento, eu sou formado em Direito pela UFRJ, sou advogado, policial federal. Primeira lotação na fronteira com a Bolívia, depois Guarulhos e São Paulo. Não foi nada planejado, mas depois de passar no concurso e conseguir a estabilidade, já que eu estava lotado em São Paulo, eu me candidatei por lá. Se meu pai fosse tão costa quente assim, eu estava no Rio de Janeiro, né? Mas naquele tempo, no governo do PT, se ele pedisse para ir para o Rio, era capaz de ir para a fronteira lá do mais ao norte do Brasil, para caralho. Eu só aqui passo uma mensagem, já que o Onyx estava falando muito bem aqui no resgate da moralidade, que devido à intervenção federal no Rio de Janeiro, o general Augusto Heleno deu uma entrevista e ele falou o seguinte, né? Ele fez um elogio aos policiais brasileiros, e falou que no Rio de Janeiro é diário a troca de tiro entre policiais e marginais. Então você tem que ter muita disposição, que o policial militar no Rio de Janeiro ele tem muita disposição, ele tem muita coragem, que não é qualquer um que bota a cara lá, o cara vai dando tiro de lá e você vai para cima dele ainda. Na Polícia Federal eu passei por isso uma vez. E nos Estados Unidos, nesse último ataque que teve lá, tem um relato de um policial que não conseguiu ir para cima do franco atirador. Porque ele travou na hora.
E ele complementou dizendo que é injustificável, mas que num país onde o primeiro ladrão começa pelo presidente da república, é difícil você exigir logo daquele que conta com os menores salários, os piores equipamentos, você exigir dele uma retidão. Repito, é injustificável e é reprovável. Mas no Brasil a gente vai tentar resgatar isso. Aqui nós não somos os paladinos da moralidade, não somos os intocáveis, nós temos o nosso problema. Mas eu acho que todo mundo concorda, né? Do jeito que está, chegamos quase que ao fundo do poço. Quem aqui nunca pensou, tem 50 milhões na casa do deputado, qual o problema de ultrapassar pelo acostamento? Os caras roubam tudo na cara de pau lá, qual o problema de jogar um papel no chão? Então é para isso daí também que a gente está indo para cima deles. A gente veio aqui para conhecer a educação, mas certamente, se o Japão não tivesse uma cultura, uma moralidade bem fixada e bem definida, certamente aqui não seria um país tão próspero. Então eu espero aprender muito com os senhores e também o motivo pelo qual levou vocês saírem do Brasil para vir para cá. Quem sabe no futuro próximo a gente não consiga retornar, resgatar essas condições para que vocês voltem lá a tomar uma água de coco na praia do Rio de Janeiro, ou fazer como eu fiz hoje de manhã. Acordei naquele fuso horário gostoso, 4 da manhã, enrolei na cama, não consegui mais dormir. Às 5 da manhã acordei para correr. A minha namorada me deu uma correntinha de Natal, né? Primeira vez que eu não tive que tirar esse cordãozinho aqui para ir correr. Lá no Brasil, talvez eu possa perder a vida por causa disso. Muito obrigado. Arigatô, José. Já falaram tudo aqui. Viva! Não sobrou nada pra mim. Eu vou advertir o pessoal aqui pra falar menos. Eu fico perdido aqui. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela oportunidade. Uma satisfação estar entre irmãos. Cadê a bandeira do Japão aqui? Deixa eu saudar aqui. Assim como fiz nos Estados Unidos, fui muito criticado no Brasil. Essa atitude respeita a uma bandeira que também orgulha o mundo. A nossa terceira economia, com tudo que nós temos lá, ela vai ser nem a primeira, a terceira, o concurso. A economia lá na frente, mas tudo bem. Bem, vamos lá. O que me traz aqui? Além de ver vocês, sentir um pouquinho. Se eu já estou sentindo saudades, imagine muitos de vocês lá do nosso querido Brasil, sempre vai ser a nossa terra. Nós não saímos de lá para criticar, para falar mal do Brasil, mas também não vamos esconder a verdade. Porque se tudo estivesse bem, eu continuaria como deputado. Afinal de contas, a vida de deputado do Brasil é muito boa, pode ter certeza disso. A não ser, né, aquele deputado que quer fugir do establishment, quer fugir da normalidade e quer se apresentar como uma opção diferente, não apenas por palavras, mas por um comportamento que vem ao longo de muito tempo dentro do parlamento. Eu sou criado numa região próxima à grande comunidade japonesa, está de registro, lá do Ribeira. Tem alguém daqui, está de lá? Não? Eita, valeu! Registro mesmo? Juquiá. Tenho família lá em Juquiá, Sete Barras, morei em Sete Barras também, muito japonês lá. Quando era jovem, pescava no Rio Ribeira de Guapo. Um frio desse aqui era o máximo quando chegava lá, mas quase dia sim, dia não. Entrava com água até o pescoço, arrastava a rede no Rio Ribeira e cuidava da minha vida. Não era crime, não. Hoje, se fizer isso, é crime. Você pode fumar uma pedra de paralelepípedo, não tem problema nenhum. Mas se for para trabalhar, é complicado lá no nosso querido Brasil. Venci. Nunca vi um japonês lá pedindo esmola. Nunca vi no momento um japonês em programas sociais do governo. Nunca vi um japonês pedindo cota. Então, obviamente, a tradição daqui, a cultura, é um pouco bastante diferente da nossa, né? E nós temos que procurar o que é bom. Procurar estes exemplos. Por isso, os objetivos da minha passagem por aqui. Uma coisa é falar do Japão. A outra é estar aqui, ver vocês, olhar na cara, bater um papo rápido. Ok? E... tá no telefone. E tentar mudar alguma coisa. Então eu fiquei de lá, então, né? Com 15 anos de idade, eu participei da luta armada ao lado do Exército Brasileiro, em 1970.
lá no Vale do Ribeira, registro, teve a passagem do Lamarca por lá, né, que pertencia à organização terrorista da VPR, a mesma da Dilma Rousseff, que a imprensa nunca falou nada. A imprensa nunca falou nada. A de mim fala, inventa um aumento, etc. Porque eu passei a ser algo diferente quando me elegi deputado federal e tomei posse na Câmara em 1991. Mas tudo bem. Fiquei 17 anos no Exército Brasileiro, então, e atualmente tenho 27 anos de deputado federal. É uma vida, praticamente, dentro da Câmara. Conheço, até para convivência, tudo o que acontece lá dentro, ou quase tudo. E resolvi, então, com questão de 3, 4 anos, falar o seguinte. Como é que pode alguém vindo do Vale do Ribeira, a região mais pobre do estado de São Paulo, que inclusive agora, acreditem, está importando bananas do Equador. Realmente o Brasil é um país de bananas. Para importar bananas do Equador via canal do Panamá é uma coisa inacreditável, mas o Brasil está fazendo isso aí. No meu entender, é para matar a economia da região, uma das regiões mais ricas do Brasil, no tocante a riquezas minerais. Talvez a intenção seja essa, né? Mas tudo bem. Então eu resolvi, então, há 3, 4 anos, tomar a decisão. Como é que eu posso, né, sonhar em ser presidente da República com todo esse mar, dessa bandidagem que governa o Brasil? Okay. Sem dinheiro, sem partido político, nunca tive partido para dizer que poderia ser meu, tá? Sem nenhum governador comigo, sem nenhum grande prefeito comigo, odiado pela mídia. E mais, com Deus no coração e com o povo ao seu lado, acho que nós sonhamos sem que seria possível. E hoje em dia é uma realidade. Se não fosse realidade, tá, a imprensa, de maneira geral, lá no Brasil, bastante parecida com a norte-americana, no caso do Trump, não estaria dando tanta pancada em mim. E quando se tira Lula do quadro, né, que é inadmissível pensar que esse cidadão possa ser ainda candidato a alguma coisa. Tira ele fora e está em primeiro lugar disparado. Mas isso não é garantia de vitória. É terminar um jogo entre 3-0, tem um segundo tempo. Pô, tem algum palmeirense aqui? Eu lembro de um jogo do Vasco e Palmeiras. Nós viramos 3-0 em São Paulo e o Romário jogava no Vasco. Perdemos por 4-3. Você vê o Corinthians perdendo para todo mundo, né? Para os pequenininhos. E vai dar um cascudo lá na porcada. Agora nesse último jogo de domingo aí. Então botamos no papel, botamos não, basicamente sozinho. E o que tinha que fazer? Comecei a andar pelo Brasil, ver os problemas e como solucioná-los sem dinheiro. O Brasil está quebrado. Nós terminamos esse ano passado aí, pagando tudo que tinha que pagar, ainda devendo em torno de 50 bilhões de dólares. Com toda a riqueza que nós temos. A gente vê aqui, dá uma zoiada para o Japão, né? Falei, olha o que eles não têm. Você não tem recursos naturais aqui? Tem? Acho que não, né? Não. Terras cultiváveis em abundância? Não tem. Região para turismo de praia? Não tem. Não tem. Nós temos tudo lá. Então, olha o que vocês não têm e o que vocês são. Olha o que nós temos e o que nós não somos. O que tem que mudar? É o quadro político. Não vai ser uma frente para retaguarda, como dizemos para a tela. Frente para retaguarda, o soldado pula para trás e caminha para o sentido oposto. Mas temos que achar um ponto de inflexão. Mexer com uma classe política que está acomodada há muito tempo. Bem, assim sendo, começamos nossa partida e ao longo do caminho fomos aí trazendo gente para o nosso time. Como o Onze do Lenzone aqui, o nosso amigo Luiz aqui também, mas aí entre outros. Nós temos hoje em dia um torno de 40 e poucos deputados que estão nessa batida. O que que te vai buscar? Geralmente o pessoal pergunta para mim, né, qual a sua primeira medida? Eu falei, primeira? Meu Deus do céu, tem uma pancada de medida para ser tomada. E é diferente de quando o Brasil foi descoberto. Você podia começar a fazer as coisas. Lá você tem que começar a desfazer. Começa na educação, as escolas, ensino superior, né, e agora o ensino médio e também, até meu fundamental, se transformaram em grande parte em uma fábrica ali de produzir militantes de esquerda. É quem olha nos livros lá, ser capitalista é o inferno e ser socialista está no paraíso. Livros que eu tenho comigo de endeusando Fidel Castro e tantos outros lideranças, né, mundiais,
que levaram os seus respectivos países à miséria, ao fracasso e ao sofrimento. Há pouco tempo, Lula, presidente, ainda esteve na Venezuela e falou: a Venezuela pode faltar tudo, né? Menos democracia. Quando o Papa morreu, foi meio próximo mais ou menos próximo, né, da questão lá do Fidel Castro também, o passamento dele, né? Eu lembro da fisionomia da Dilma, né? Numa oportunidade, e a fisionomia dela também, quando se aproximou de Fidel Castro, ou melhor, o Papa morreu não, quando ela esteve visitando o Papa, tinha uma fisionomia, né, que a gente via, e quando esteve lá na morte do Fidel Castro, ela estava muito mais emocionada positivamente, vamos assim dizer, por estar do lado dele. Então isso daí no Brasil não é fácil, por quê? Isso leva ao atraso. Tem com todos os problemas, né, que o Lula tem, todas as acusações, as pesquisas, é mais ou menos isso que está aí, tá certo? Em torno de, não 35, mas uns 25% de aprovação ele tem. Agora, quem é que aprova esse cara? É gente que não tem nada na cabeça, que gente que sofreu uma verdadeira lavagem cerebral. A gente vê muitas vezes como é que pode aí em alguns países ali do norte da África, o elemento com 20 e poucos anos de idade amarra um cinto de munição, de explosivo e se explode, né? E vai se encontrar com as virgens, tá certo? Agora, como é que... Se vocês estão aqui, né? Eu não precisava ir tão longe. Mas isso é desde criancinha que vai botando aqui na cabeça das pessoas. Lá no Brasil não é diferente. Desde criancinha, fica se falando de Che Guevara, Fidel Castro, e lideranças do passado também, da União Soviética, da China de antigamente. E a pessoa fica achando que o socialismo é isso, o comunismo é uma maravilha, onde todos são iguais. Só esquece de falar isso, tem razão, né? Todos são iguais na miséria. Então isso na educação tem que começar a ser desfeito. O atual governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, propôs há um ano e pouco uma reforma educacional lá. No meu entender, não era ruim. Tá? Logicamente, cada um poderia propor algo até um pouco melhor. Não era ruim, era boa. As escolas de ensino fundamental pararam, a molecada de 12, 13, 14, 15 anos em greve, por meses em greve, contra aquilo, né? Porque eles são cooptados, são presas fáceis na mão desse tipo de professores. A gente briga em Brasília, é o projeto escola sem partido, mas não é fácil. Você aprova a lei aqui lá no Brasil e o pessoal não cumpre lá embaixo. É coisa quando se fala em ideologia de gênero. Nós aqui negamos, no Plano Nacional de Educação, a história da ideologia de gênero. O pessoal ensinando sexo para a criancinha a partir de 6 anos de idade. Sexo homo, inclusive, né? Hétero está errado, eu não entendi qual que é o está errado, tá certo? Mas ensina esse tipo de comportamento. Então a gente nega na lei, o que que eles fazem, o PT? As editoras que fazem o livro, chega lá, editora X, olha, essas meia dúzia de páginas, você tem que botar lá de menino se beijando, menina se acariciando, e tal, tal, porque se você não botar no meio do livro isso, eu vou na editora Y. Os caras fazem isso. Eu já dei o recado para as editoras. Se eu chegar lá, se o governo estiver devendo, vai levar um calote de mim, que eu não vou pagar. Tá? A educação basicamente aí é muita coisa, mas é por aí. Quando você vai para a questão da economia, o Brasil está amarrado, né, em grande parte, ao Mercosul. O comércio feito pela questão ideológica. Temos que romper isso daí. O Mercosul é importante, sim, mas não é a estatura que tem atualmente. Devemos buscar fazer comércio com o mundo todo. E não é apenas vender os nossos commodities. A Alemanha, por exemplo, é o país que mais lucra com café. E, pelo que eu sei, não planta um pé de café. Falta tecnologia para nós, né? Agregar mais valor naquilo que nós produzimos, em especial nas questões do nosso subsolo. Nós temos tudo na tabela periódica, tudo. Olha aqui, 7 cacetadas, eu tinha decorado isso quando era garoto, né? Todos os elementos, nós temos tudo lá. E alguns que só nós temos. E isso é vendido de forma irresponsável, entendeu? O que é mais grave? Agora, um país em especial, né, está comprando as minas. Nem compra mais o produto feito por nós, compra as minas diretamente e se exporta e vai para fora. E o valor agregado aqui é incomensurável. Costumo dizer, a gente manda para fora, por exemplo, um navio de minério de ferro, recebe de volta uma canoa de aço ou meia dúzia de laptops.
Nós, no Brasil, não fabricamos uma máquina de fazer 4 operações. Eu acho que não preciso falar mais nada a que ponto nós chegamos. E nós, logicamente, perdemos o que há de melhor. E vocês aqui, com toda certeza, um extrato do que há de melhor no Brasil, que não é fácil vir para cá. Aqui tem que enfrentar uma cultura diferente, clima, caçar com japonês é ruim ou não? É por causa do bafo? Qual o problema? Tem algum problema? A japarada tem que explicar para eles que é um problema aí, tá? Não sei ou não? Então, essas pessoas, como por exemplo, há poucos meses, tem uma menina formada pelo Instituto Militar de Engenharia do Rio de Janeiro que conseguiu tirar da prancheta uma tela de grafeno. É para que serve esse trem aí? Né? Serve para dessalinizar a água do mar. De imediato ela foi para onde trabalhar? Foi para a Inglaterra. Como, por exemplo, está na prancheta ainda uma super bateria de grafeno. E os pesquisadores, né? E os brasileiros, são a minoria, pouquíssimos, a grande parte do que estão na Universidade de Mackenzie em São Paulo são de fora. E eles estão lá com, basicamente, já estava chegando no mercado uma bateria de grafeno para telefone celular, que em 10 minutos é recarregável. E essa super bateria que está na prancheta, e vai sair daqui a pouco, vai passar para a nota fiscal, tá? Seria, no entendimento deles, uma revolução na indústria automobilística de veículos movido a energia elétrica. Porque essa bateria seria recarregável em poucos segundos, dadas as propriedades do grafeno. E autonomia, lógico, né? Você vai para tomar um café no bar, né? No restaurante na estrada, quando volta, tem mais uma autonomia de 700 quilômetros. Por aí parte o mundo, né? Assim caminha a humanidade. E nós, lá no Brasil, não temos. Eu sonho com o Vale do Silício no Brasil, tem que ter isso aí, começar o embrião. Existem células lá no Brasil que tratam disso aí, mas tem que ser algo mais coordenado, né? Mais sintonizado, ligado realmente ao mundo todo. E olha só, quando eu estive na Universidade de Mackenzie, São Paulo, para ver lá a questão do grafeno, eu fui lá acertado com 2 cientistas, na saída tinha uma quadrilha me chamando de homofóbico, fascista, né? Aquelas coisas lá, uma minoria que tem dessa maneira, mas bastante barulhenta. Eu fui no alojamento dos cientistas, e tinha 60 lá, uns 50 eram estrangeiros, e apenas 10 eram nossos. E o governo, que costuma atrapalhar em tudo, né, da vez poderia colaborar com bolsas, não conseguiu. E vi uma menina lá que é tudo diferente, né, é branquela demais. A gente sabe quando chega no ambiente não é parecido com o nosso brasileiro, sabe? E perguntei para uma menina, dei uma boa tarde para ela, deu boa tarde. E daí eu perguntei de onde era ela. Ela era de Angola. Ou seja, quem bancou essa menina lá, quem está bancando, não é o governo de Angola, é o governo chinês. E a China está comprando o Brasil. Não quero dizer que não devemos fazer negócio com a China. Vamos fazer negócio com o mundo todo. Mas deixar comprar o Brasil como estão fazendo em todas as áreas, eu acho que, no meu entender, é responsabilidade por parte da nossa população. Temos também um problema seríssimo. Quando eu comecei a falar, muitos dos economistas davam uma pancada em mim, né? Que eu falava o seguinte, que sem segurança não tem economia. E o pessoal me criticava, digo, agora muitos já conseguem entender. Porque a economia começa no feijão com arroz. Começa no homem, na mulher, abrindo o negocinho lá embaixo, né? A economia começa por aí. O ano retrasado, na Barra da Tijuca, onde eu moro, 400 estabelecimentos comerciais foram fechados. A grande maioria por questão de segurança. E o Brasil caminha dessa forma. Num pequeno espaço de rodovias lá no Rio de Janeiro, entre a Avenida Brasil e a Avenida Dutra, 40 quilômetros, em média, 27 caminhões de carga são roubados por dia. E o garoto falou aqui de roubo. O roubo lá é com fuzil. Não adianta você ter carro blindado, não. Tem que ser a blindagem máxima. A arma é ilegal no Brasil? A arma é ilegal lá para nós, cidadãos de bem. Por isso que eu defendo lá que cada cidadão possa ter a posse de arma de fogo e grande parte ter também o porte de arma de fogo, porque a quantidade já está armada e nós não temos como reverter esse jogo. Não adianta falar em controlar fronteiras. Logicamente, a atuação das Forças Armadas, da Polícia Federal, poderia ajudar isso daí, mas é quase impossível você controlar. Não é apenas uma fronteira de 17 mil quilômetros, são os portos também, os portos e aeroportos.
no aeroporto do Rio, a questão de 3, 4 meses, pegamos lá 60 fuzis. Quer dizer, quantos outros vão chegar? Depois, com exemplo, foi preso agora, né? Ontem, acho que foi em Miami, o maior contrabandista de armas. Com toda certeza, outro ocupará o seu lugar. Mas nós temos que trabalhar nesse sentido. Nós... Sim, mas você tem pena de morte aqui. Aqui funciona. Você quer ver uma coisa? Já que você está falando aqui, né? Você é uma jovem, tá certo? Mas vamos supor que você tivesse cometido um gravíssimo delito lá no Brasil. Não ia, não. O Supremo Tribunal Federal decidiu agora, caso você esteja grávida, você vai para a prisão domiciliar. Você vai para casa. Caso você tenha um filho de até 12 anos de idade, alguma testa que você cometeu, você vai também para a prisão domiciliar. Esse é o nosso Brasil. Está uma maravilha o Brasil. Tá? Lá, a política de direitos humanos é voltada para quem faz a coisa errada. Lá existe a política do desencarceramento. Ah, o presídio está muito cheio, vamos esvaziá-lo. Os coitados vivem em situação subhumana. Há poucos meses, o Supremo Tribunal Federal indenizou um preso porque ele estava dormindo encostado numa privada no presídio. Ah, pelo amor de Deus. Então, no Brasil também, entre outras coisas, inventaram há pouco tempo, não é lei, né? Via Conselho Nacional de Justiça, que lá o Supremo legisla, o Conselho legisla, o Tribunal Superior, o STJ, legisla também. Tá? Então, decidiu há pouco tempo criar a tal da audiência de custódia. A pessoa é pega, lógico, flagrante delito, né? E vai ter até 24 horas para ser apresentada perante o juiz. E ela fica, ela vai junto com o seu advogado. Quem aprendeu fica fora. E a pessoa conta a historinha, 60% dos casos são postos em liberdade. E num número próximo a 10%, quem sai respondendo o processo é o quem aprendeu. Que lá no Brasil existe a figura da tortura psicológica. Se o cara chegar para o juiz e falar que o policial fez careta para ele, falou que ia chamar o lobo mau, tá? Para puxar, para morder a perna dele, e ele estava apavorado com isso, tem juiz que entende que não é esse o comportamento do policial e vale a palavra do marginal. E é posto em liberdade e o policial responde o processo. Então tem esse problema, gente. Cultura, que praticamente estão destruindo a nossa cultura com ideologia de gênero. Tá? Temos a questão da segurança no Brasil, temos a questão ideológica do Brasil, que é bastante pesado também. Esse pessoal da esquerda, que foram rechaçados em 64, certo? Conseguiram ao longo do tempo ganhar a guerra de informação, reverteram completamente perante a opinião pública lá o que realmente aconteceu naquele momento. O que eles queriam, né? Era uma ditadura do proletariado, e as Forças Armadas não deixaram. Com apoio da população, dos empresários, da Igreja Católica, da OAB, de toda a imprensa, exceto o jornal Última Hora. A Igreja Católica, no pré-64, né, os padres pregavam abertamente, pediam a Deus, tá certo? Que o militar praticasse intervenção e não deixasse o Brasil se comunizar. Que tínhamos exemplo de pouco tempo atrás, de 59, o que aconteceu em Cuba. Tá? O governo na época, o João Goulart, vivia na China comunista, que é diferente do que é hoje, sim, né? Tem uma certa diferença, mas vivia lá, vivia em países ditatoriais, tinha uma amizade enorme com o Fidel Castro, com o Che Guevara, que era vivo ainda. Bem, aconteceu o 64. O pessoal fala que foi golpe, né? Não foi golpe. Tanto é que quem caçou o presidente foi o parlamento no dia 2 de abril de 64. Nem houve 31 de março. Mas isso. Não é o caso de tocar nesse assunto agora aqui. Em grande parte, isso está sendo revertido por pessoas como o professor Olavo de Carvalho. Em parte, bem menor, o meu posicionamento na Câmara, sempre batendo de frente com essas pessoas que mentiam e mentiram muito sobre o que passou, porque esse sonho deles, de uma grande pátria bolivariana em toda a América do Sul, tá? Onde teria, então, um barbudo também lá, como teve Fidel Castro por muito tempo, não estamos livres disso ainda. Então, graças a Deus, que aconteceu impeachment um ano e pouco da senhora Dilma Rousseff. Se ela continuasse no governo, com toda certeza o processo do Lula estaria atrasado, e ele seria candidato no correntiano, e pelas fraudes nas urnas eletrônicas, que ninguém confia na urna eletrônica, estaria, com toda certeza, seria eleito, e continuaria o seu processo. E as pessoas de bem continuariam saindo do Brasil.
grande parte de vocês está aqui é por esse tipo de política, né? Voltada para a demagogia, para o populismo, que ninguém aguenta mais. Tem que começar a mudar. Alguém, vocês podem ter certeza que eu tenho, sofro pressões, sofro ameaças, não vou ficar chorando, né? Estou me propondo a capitanear essa cruzada. Problemas temos bastante, não falta problema para mim, para minha família. Tenho uma filha de 7 anos de idade, né? Estou latindo ainda, hein? Estou com 62, com 55 estava latindo, com 62, continua ainda. Já que você chamou de lindo, não opere suas cataratas. Então, basicamente, é isso que estamos fazendo aqui, mostrando para nós, irmãos brasileiros, tá, que estão vivendo aqui nesse país amigo, país irmão, um país que, juntamente com outros, gostaria muito, caso Deus aí dê essa missão para a gente, fazer intercâmbio, fazer negócio, fazer parcerias. Tá? Nós temos o que o mundo não tem. Tá? E vocês têm o que nós não temos. Levaremos 50 anos para ter. Tá? Então dá para fazer parceria igual um casamento. Os dois lados têm que dar bem. Não é um lado só, se um lado só um lado está bem. Só aquele cara casou, ele quer ver o jogo do Palmeiras, ele quer tomar a cerveja dele, tá? Quer impor um montão de... Né? Só ele é o dono em casa, não vai dar certo esse casamento. E vice-versa também. De vez em quando vocês também jogam pesado contra a gente. Né? Então é isso que nós queremos, é parcerias, é buscar países democráticos, países que praticam o livre mercado, países que aceitam a dupla mão do desenvolvimento. Então é isso que nós procuramos no meio de todos aqui, desses países, que tem um pensamento semelhante ao nosso. E pedir a Deus, né, que eu sei que ele é brasileiro, tenho certeza disso, nós já teríamos ido para o Beleléu há muito tempo, que nos ajude, né, que nós tenhamos aqui um ano tranquilo, certo? Que tenhamos aí paz para poder votar e decidir as eleições, que não haja fraude eleitoral, que o voto impresso que está sendo ameaçado agora, garantido por nós em 2015, continue, realmente valha por ocasião das eleições, e nós possamos então, pelo exemplo, isso tem que ser dito, né? Pelo exemplo, tá? Poder pedir que todos nos acompanhem nessa cruzada, que será bom para, não só para o Brasil, mas manda me entender, para grande parte do mundo como um todo, que pensa da mesma maneira que nós. Muito obrigado a vocês. Brasil acima de tudo, Deus acima de tudo.